Atenção, emissoras, 5 segundos para o próximo programa. Jornal André Amorim, um jornal cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! Tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora, Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, edição 1731 de hoje. Terça-feira, 20 de setembro de 2011, vamos ao manchete. Cuidado na hora de abastecer o tanque do carro. Lista tem postos suspeitos de adulterar combustíveis. Essa notícia está na coluna de olho no seu bolso. Na sessão de AD, Musas da TV, em pé de guerra, você vai saber a respeito de Nicole Bals e Dani Bolina. Pai, rapaz que furtou ônibus, bebeu demais. Greve deixa 3 mil alunos do Pedro II sem aula há 37 dias. No guia O Dia de Viagem de um Dia, adrenalina e diversão em Las Vegas. Estas outras notícias de capa de um dia você vai saber junto com algumas notícias do site O Fuxico e do site protejateusfilhos.org, ok? O Jornal André Amorim começa. Estas outras notícias você vai saber logo mais no Jornal André Amorim, já está no ar pra você. Compre o Jornal Dia, como o Rio gosta de ler. Os preços do Jornal Dia são: de segunda a sábado, R$1,20. Isso mesmo, R$1,20. E no domingo, o Jornal Dia custa o dobro, R$2,40. Isso mesmo, R$2,40. E o site de O Dia Online, www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. Será que eu estou esquecendo alguma coisa? Loção hidratante Hidramais. Mais hidratação e proteção para peles ressecadas. Mais tempo de ação e mais economia. É mais suave e deixa a pele mais perfumada. Agora você não esquece. Aliás, meu corpo nunca esquece. Hidra Mais, uma experiência inesquecível. Pero cuando el gobierno de Dios se establezca sobre esta nación, sobre toda la tierra, nosotros vamos a ver la libertad gloriosa de los hijos de Dios. Ouça o programa Mesa Científica na Metropolitana AM 1090 kHz no seu dial, de segunda a sexta, das 4 às 5 da tarde. Ou então no site www.metropolitana1090.com.br. Não se esqueça, Metropolitana 1090, Rio de Janeiro. Você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Programa A Ciência de Deus do Ministério Cristiano e Graça de Nova Iguaçu, na Rádio Tropical AM 830 kHz. Sábados, da 1 às 2 da tarde. Ou então no site www.tropical830am.com.br. Você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Piadinha. Pérolas do Junzi, aula de português. Joãozinho está na aula de português e a professora faz a seguinte pergunta: Joãozinho, conjuga o verbo andar no presente do indicativo.
viver no presente no indicativo. Joãozinho começa. Eu ando, tu andas, ele anda. E a professora fala, mais rápido, Joãozinho. E o Joãozinho, eu corro, tu corre, ele corre, nós corremos. As notícias, por favor. Só um momento. Agora vai. Oi. Jornal de notícias até o fim. Aê! E agora, no Jornal André Amorim, a notícia mais quente do dia. Cuidado na hora de abastecer o tanque do carro. Lista tem postos suspeitos de adulterar combustíveis. A Agência Nacional de Petróleo traz nomes e endereços de 83 estabelecimentos autuados e interditados. A relação completa está na coluna de Olho no Seu Bolso, nas páginas 20 e 21 de O Dia. Pai, rapaz que furtou o ônibus, bebeu demais. Preso após provocar 10 acidentes, o universitário Henrique Garcia de Souza Correia dos Santos tinha bebido excessivamente em uma festa. Defesa alega que ele tem transtornos psiquiátricos. Detalhes nas páginas 4 e 5 de dia. Na página 16 da Seção Rio de Janeiro, bandido sequestra grávida em frente à escola em Copacabana e acaba preso pela PM. Na página 14 na Seção Rio de Janeiro, Polícia Civil investiga violência sexual no recreio alucinógeno da Quinta da Boa Vista. Detalhes na página 14 na Seção Rio de Janeiro. Greve deixa 13 mil alunos do período segundo sem aula há 37 dias. Sem prazo para a retomada das aulas, pais e alunos pensam no prejuízo nos vestibulares. Detalhes na página 10 do dia. Na página 37, na coluna de Regina Rito, Tremendão, Erasmo Carlos revela que já fez sexo com mais de mil mulheres. Essa notícia está na página 37, na seção de AD. Ainda na seção de AD, na coluna de Bruno Astuto, nas páginas 30 e 31, Justin Bieber, astro adolescente, terá 20 seguranças na viagem ao Brasil. Ainda na seção de AD, Musas da TV, impede guerra. Nicole Bauz recebe comentário de Dani Bolina de que algumas musas do Pânico na TV fazem programa. Perto de algumas paniquetes, me considero virgem. Depois emendou. Não tem inveja de quem maquia as estrias. Detalhes nas páginas 28 e 29 de O Dia. Ainda na seção de AD, na página 33 de O Dia, Silvio Santos tira o topete, penteia o cabelo para trás e vê o sucesso na internet. Na página 40, na seção ataque, Ronaldinho chega a treino do Flamengo atrasado e vai embora mancando. No guia do dia de viagem, adrenalina e diversão em Las Vegas. Faça um passeio pela joia do deserto dos Estados Unidos, cheia de atrações para todos os gostos. E agora, as notícias do site protejaseusfilhos.org. Sacerdote José Antônio Mercal, condenado a 14 anos por relação sexual e corrupção de menores. A advogada dos meninos manifestou que recorrerá à decisão. Argentina. Condenado a 14 anos, o padre que abusou de 4 menores. O padre, José Antônio Mercal, estava à frente do lar San Juan Diego, em El Talar de Pacheco, em Tigre. Ali recebeu um menino sob recurso com problemas familiares. Não estavam derivados de institutos de menores. Segundo determinou a justiça, Mercal primeiro os seduzia e logo os obrigava ou instava a manter relações sexuais com ele. Argentina. Informa a notícia. José Antônio Mercal, sacerdote de 54 anos, responsável por um lar para meninos pobres localizado em Tigre, foi condenado a 14 anos de cadeia por haver abusado sexualmente de 4 menores de idade, que tinham entre 11 e 14 anos. Notícia extraída do Clarim.com. O promotor do caso, Jorge Strauss, e a defesa do sacerdote chegaram a um acordo devido ao padre, que reconheceu sua responsabilidade nos abusos durante uma reunião privada.
naturalmente pela brevidade do juízo, em que se omitiram e impediram manifestações às vítimas e a falta de sentença da sentença. Tomás Orrea Quintana, advogado dos meninos, manifestou que recorrerá à decisão. Os testemunhos das vítimas foram ratificados por outros 5 meninos que estavam internados no mesmo lugar e por docentes de uma paróquia localizada em frente ao lar que manejava mercal. O padre não foi condenado por relação sexual, já que o tribunal não considerou assim o sexo oral. Um dos meninos abusados declarou no expediente que sentia medo, vergonha, nojo e raiva. Claro que sim, medo pelas represálias que possam surgir, vergonha pelo sofrimento, nojo pelo miserável que o insultou e raiva pela ira e impotência que o embarga. Ainda que nos tribunais já não se estila e salva melhor opinião. E talvez nestes casos, olho por olho seria o justo. E agora, as notícias do site O Fuxico. Médico Michael Jackson mentiu para os paramédicos. Richard Sennett contou em depoimento que o Dr. Conrad Murray disse que o popstar estava bem, poucos minutos antes da sua morte. Um dos paramédicos que atendeu ao chamado vindo da casa de Michael Jackson no dia que o popstar apareceu, disse em depoimento que seu médico pessoal, o Dr. Conrad Murray, mentiu sobre o estado de saúde do paciente, de acordo com o Daily Mirror. Segundo documentos revelados antes do início do julgamento de Murray, o médico disse aos paramédicos que Jackson estava bem, quando o cantor, na verdade, estava deitado em sua cama sem sinais vitais. Ele não tem problema nenhum, ele está bem, ensaiou a noite toda e eu estou apenas cuidando dele por estar com desidratação, teria dito o médico a Richard Sennett. Sennett foi o primeiro paramédico a responder a chamada de emergência de Conrad Murray e disse que o médico mentiu também sobre a medicação que havia dado ao cantor. Depois de dizer que Jackson não havia tomado nenhum medicamento controlado, Murray acabou revelando ter dado lorazepam para ajudá-lo a dormir. Os exames toxicológicos feitos no corpo de Jackson atestaram que o rei do pop morreu de overdose de propofol, um potente anestésico de uso exclusivo em hospitais. Richard será uma das testemunhas principais do julgamento de Murray, que se iniciará na próxima semana no Supremo Tribunal de Los Angeles, em que Murray responderá pelo homicídio involuntário de Michael Jackson. Se considerado culpado, o médico poderá pegar até 4 anos de prisão. E agora, a última do Jornal André Amorim. E a última do Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim. Rock in Rio. Além dos shows musicais, o festival também terá atrações radicais. O evento contará com vários brinquedos que funcionarão direto. Uma tirolesa patrocinada permitirá um voo com 200 metros de extensão a partir de uma torre de 24 metros sobre a plateia, bem em frente ao palco mundo, inclusive durante os shows. Com 28 metros de altura, a roda gigante oferecerá uma vista panorâmica da cidade do rock e seu entorno. Estas atrações vão funcionar de forma ininterrupta das 2 da tarde às 4 da manhã. Uma montanha russa com looping, único brinquedo a encerrar o funcionamento justamente com o término dos shows no palco mundo, completa o conjunto de brinquedos da cidade de rock. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Amorim, edição 1731 de hoje. Terça-feira, 20 de novembro de 2011. Fica por aqui. Um super beijo para vocês. Um forte abraço e até amanhã, se vocês quiserem. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da tua vida, professora. A cobertura angelical contigo, hein? Assim é. Aba, pai. Fui!